creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. And the night desires set my heart afire. Heart on fire. Põe a ponta dos pés aqui. Eu vou te dar toda a instrução para o teu vídeo ficar o mais foda. Tá. 3, 2, 1, olha a câmera! Deixa minha alma voltar no objetivo. Foi bom? Foi ótimo.